Um jovem campeão do Cage Warriors é alvo de uma campanha maciça pedindo a sua contratação pelo UFC. O maior evento do planeta vai lá e assina com o cara. E ele chega fazendo muito barulho. O cara é famoso tanto pelos seus resultados dentro do cage quanto pelas suas declarações fortes, sua personalidade magnética que atrai os fãs e viram manchete. Essa história parece familiar, né? Mas eu não estou falando de Conor McGregor, e sim de Perry The Betty Pimblett, a nova contratação do UFC. E eu vou tentar também explicar para vocês de onde vem essa comparação. E também, quais são as principais semelhanças e, claro, diferenças entre esses dois? Pimblet é inglês, natural de Liverpool, uma das cidades que tem uma das culturas mais únicas no país. E isso, claro, se transferiu para a personalidade do lutador, que aliás se chama Patrick. Perry é o apelido dele. O cara é uma das maiores estrelas do MMA que ainda não tinham lutado nem no UFC nem no Pride. E olha, não é exagero falar isso. Enquanto eu trabalhava no Brave, eu fui algumas vezes à Irlanda, à Irlanda do Norte, também à Inglaterra e sempre o nome do Pimblet era falado nas rodinhas ali de conversa sobre MMA. Ele era sempre apontado como um dos únicos ativos fora do UFC capaz de vender uma arena inteira de ingressos. Se fosse em Liverpool, então era papo das entradas se esgotarem em minutos. Mas ele não chega com aquela aura de invencível que o McGregor tinha, embora o irlandês já tivesse sofrido duas derrotas antes de chegar ao Ultimate. Já depois de chegar ao topo do Cage Warriors, o Pimblet foi derrotado duas vezes. Em uma delas, inclusive, a popularidade dele foi o combustível que gerou uma treta tremenda. Após ser vencido de forma bastante convincente por Nadi Narimani e perder o título dos penas, Pimblet viu o rival ser coroado campeão em meio a uma chuva de copos e garrafas plásticas da plateia no que logo evoluiu para uma confusão generalizada. Outra diferença importante aí é o estilo. Ao contrário de Conor, que é um striker contundente e um nocauteador, Pimblet até tem seus nocautes, 5 em 16 vitórias como profissional. Mas é um grappler e um finalizador, daqueles que não podem ver o um pescoço exposto, que já vão para o mata-leão. No quesito carisma, Perry também não deixa muito a desejar ao jovem McGregor. E eu digo isso porque comparar com um cara que a essa altura já é um titã, um colosso do MMA, seria até sacanagem. Mas ele tem um estilo extrovertido e extravagante, sempre com um sorriso no rosto e o seu tradicional cabelo de capacete. O corte, aliás, virou moda entre os jovens de Liverpool e a marca registrada do lutador, porque quem viu um capacete louro dentro do cage sabe que ali está Perry Pimlet. Outra coisa para se notar é que quem já estava com problema com o Irish accent, ou o sotaque irlandês do McGregor, se prepare. Porque vem aí o Scouser de Perry Pimlet. Esse é o nome que é dado a quem nasce em Liverpool e também ao sotaque típico da região. Parece uma metralhadora giratória, né? Com vários sons de pra lá e pra cá, e também com cada frase sendo pontuada por lado, que é a forma como ele pronuncia LED, né? Ou rapaz, mano, brother, enfim, como vocês preferirem. Um último ponto em que o paralelo é inevitável é essa super confiança, essa segurança natural que o jovem inglês compartilha com o irlandês. E com fortes doses de autoconfiança. Conhecimento também. Isso porque há alguns anos Pimblett virou notícia, porque ele rejeitou uma oferta do UFC por se considerar ainda cru demais para o nível de competição ao qual seria exposto. Agora, aos 26 anos, ele já parece se considerar pronto o suficiente e essa confiança exala pelos poros. Como na entrevista que ele deu ao site insider.com, ele disse: Eu acho que a divisão peso-pena é um pouco mais fácil do que a peso leve, então eu vou fazer o que o McGregor fez, eu vou ganhar o cinturão dos penas e depois exigir uma disputa nos leves. Eu sou a maior contratação do ano, 100%. Eu sou a maior contratação da década e a maior desde a virada do milênio. Eu sou a maior coisa que já aconteceu nesse esporte desde que o UFC trouxe aquele irlandês. A confiança tá ali, né? Mas e os resultados? Eles vão vir? Olha, é difícil cravar algo assim tão cedo, mas eu imagino que o caminho do Perry no UFC não deve ser tão glorioso ou tão vitorioso como foi o do McGregor nos seus primeiros momentos. Tem a questão do momento em que ele chega e também bem claro a do próprio atleta. Embora o Perry já tenha sido exposto anteriormente, por assim dizer, ele ainda é um cara muito jovem, tem também muito teto para evoluir. Mas eu e você sabemos que nesse esporte, se você arrasta multidões, é alguém que as pessoas querem ver e consequentemente traz muito dinheiro para a empresa, seu caminho tende a ser um pouco diferente do normal. E quanto a isso, não há dúvidas, porque Pimblet chega com o um empurrão de um dos mercados mais importantes do FC, onde a organização tem um escritório, realiza eventos regularmente, tem um acordo de TV milionário com a BT Sports e também vende pay per views ocasionalmente. Por isso mesmo é bom ficar de olho em Perry Pimblet daqui para frente, mas também não dá para ignorar essa cabeça de Playmobil quando ela aparecer, né? E é isso. Dessa forma, então, eu coloco um ponto final nessa resenha, mas ela Continua com você. Aqui nos comentários. Me diz aí se você acha que o Perry Pimblet vai se dar bem no UFC e se você já conhecia o cara ou não. Se você ainda não é um wrestler, All American, clique no botão azul que fica bem embaixo aqui do vídeo e junte-se ao nosso clube de membros. Além de inúmeras vantagens, todo mês tem sorteio de camisetas exclusivas do sexto round, como essa aqui que eu estou usando ou qualquer outro modelo que você preferir. Eu vou deixar aqui em cima um link para o último vídeo da resenha do meu amigo Renato Rebelo para você entrar na toca do coelho da Alice do sexto e não parar de assistir nossos vídeos, beleza? Valeu, um abraço e até mais!